Dani, o Castilho vai perder o braço direito. Prédio 13. Foi aqui. Viveiro, os párias, tudo começou com a merda que tá escondida aqui. Eu acho que isso só vai dar certo se a gente se separar. Vou chamar alguns guerrilheiros. A gente vai plantar explosivos e fuder de vez essa operação do Viveiro. Não vai ser fácil. Mas você vai ter que dar um jeito de entrar naqueles prédios e matar o filho da puta. Hoje somos nós ou ele. A gente não vai ter outra chance depois dessa. Você me ajudou a acordar, Dani. Eu tava fugindo do Castilho, da Maria, de todos eles. Agora os desgraçados fogem de mim. Isso é pela Thalia. A gente vai mandar aquele desgraçado doentio pra cova. Melhor destruir o alarme. Merda. Aí é barra pesada. Cuidado! Os reforços. Soldados aqui. Porra, tô te vendo. Merda, uma câmera. Câmera. É mais fácil entrar na bala. Esse lugar foi feito que nem um bunker. Você vai ter que usar a cabeça pra entrar nesses prédios. Tá bom. Trancadíssima. Dani, eles estão esperando um ataque por terra. Procure uma entrada no telhado. Atacar pelo alto? Não custa tentar. Trancadíssima.
unicórnio. Que lugar é esse? A beleza do Congresso. Eles vieram destruir tudo que nós construímos. Matem todos eles. E vocês são vilões? Vocês são apaixonados por terroristas? Desejam um vizinho? Desejam um caminho para isso? Paolo, se você pudesse ver isso. O que foi, Dani? O que você descobriu? O laboratório dele, doutor. Os experimentos dele. Mantenha a cabeça fria. E o doutor vai morrer hoje ou não vai? Ele vai morrer hoje, porra. Ai, merda. O que ele fez com você? El doctor é um monstro. Não dispares! Fode com eles. A beleza do Congresso. Eles vieram destruir tudo que nós construímos. Matem todos eles. Você tá bem? Consegue andar? Dani, é a segunda vez que você se voluntaria para os meus experimentos. Eu vi o que o Vivir tá fazendo de verdade. E eu vou saborear isso como se eu tivesse todo o tempo do mundo. Debate não é só forte, né? Sabia que exposição a doses concentradas de PG-240 causa um estrago no corpo? Vai se fuder! Eu mato muito mais rápido que câncer. Eu vou ficar com seu cérebro e o coração. O resto vou dar pros meus cães. Faz bem pros ossos. Eu vou te matar! Essa sensação horrível que você tá sentindo? Isso é falência aguda dos órgãos. Adeus, Dani. Você vai morrer! Tá me ouvindo? Impossível. Eu não vou morrer aqui. Eu tô sem... Seus instintos são bons. Mas você não passa de um rato no meu labirinto, Dani. Menino do caralho. Sabe qual é a definição de... Você não vai fugir de mim! Operar uma pessoa enquanto ela ainda está acordada. Cadê você? A melhor sensação do mundo. Eu misturei, abrindo a pele. Cunho. Te vejo no inferno.
Hector morreu. Isso, Dani! Você conseguiu, porra! O que você quer fazer com essas pessoas? Isso foi a melhor coisa que você podia ter feito por elas. A gente precisa sair daqui. Ela é isso, Miri. O Juan já tá a caminho com um helicóptero. Juan, como é que... Acharam que eu não ia descobrir o que você estava aprontando? Pega um queixo no chão e me arruma um lugar pra pousar. Paolo, me encontra no heliponto. E Juan, valeu. Corrones, o Paolo não tá aqui. Yeah.
vem a porra da cavalaria. Tudo bem. Nunca ouviram Pedro Torreiro? Essa geração tá perdida. Ele nunca para de falar? Não. Thalia! Eu não te perdi. Não, porra. É o doutor. Morto. O Castilho é o próximo. Sua voz tá diferente. É a primeira vez que ouve a minha voz. Quer dizer que vai marchar comigo até a Esperança? Vou lutar por você. Vou botar uma bala na cabeça do Castilho por você. Mas não pense que eu vou me esquecer do seu papo. É fácil falar de família e igualdade quando não tá administrando um país. Uhum. Quando sua revolução acabar, a minha não vai ter nem começado ainda. Então vamos tornar isso público. Bicho. Sim, capitã. Rainha Clara. Digo, chefa. Meu nome é Paz. Paz. Que tal o nosso novo comandante dar um discurso pra Rádio Libertar? Vamos fazer essa porra. Vai contar pros outros que a Libertar foi ideia minha? Merda. Nunca vai largar esse osso. Odeio essa música do caralho. Não é nenhum Pedro Torreiro. É isso aí, Dan. A revolução vendrá. Mi pueblo no aguanta mais. Allá con la Yara unidad, mi hermanos. Que aqui vinimos para luchar. Ouçam, yaranistas. Esses terroristas que nos assolam não querem o bem de Yara. Eles almejam somente o caos. Eles... Diego! Sim, papá? Almejam somente o caos. Isso está muito ruim.
Você já usou essa frase. Ah. Abriu isso? Sim, senhor presidente. Toca de hora em hora, senhor presidente. Fala, fascista. Eu reconheço essa voz. Gostou do meu presente? Você o matou, mas que surpresa, terrorista. E as informações que conseguimos permitiram interceptar 10 remessas do seu precioso viviro. Deixe-me fazer uma pergunta, senhorita Garcia. Quando eu estiver morto e Yara em chamas, qual seria o seu plano? Fazer ciranda e cantar em volta da fogueira? Droga. Quem te contou, fascista? Me chame de El Presidente! Ligue a câmera. Tô pronto pra falar com eles. Pai. O quê? Do peito pra cima. Filmando, senhor presidente. É com grande tristeza que eu venho anunciar a morte de um real herói deste paraíso, Dr. Edgar Reis. Além de ser o grande gênio por trás do viviro, ele também era um amigo próximo. Quero que todos salgamos com punhos arriba. Quero que todos apoiem esta iniciativa. Este dia